ay, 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 agarra, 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 que pariu, casinhas. Vá lá, fiz alguma coisa de jeito. Cuidado com estas bolas. Cuidado com... Vamos lá, caralho, vamos lá.
meio. Isso. Falta, será? Não vê, não vê. É ceguinho, é tapadinho. Ando... Não dá. Falta ser árbitro. Oh, oh, começa, começa. Lanari, mete para o Lanari. Não chutes daí, pá! Que palhaçada, meu! Eu fico lixado com isto. Eu fico lixado com isto. É pá, eu corto o remate que eu vejo de fora da área sem razão de ser. Bem jogado? Bem jogado? Olha, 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 olha! Ai, Jesus, eu estou tão de sorte. É, vamos. Vão dizer, ai, é para segurar nada, nós precisamos ganhar, não precisamos de segurar a ponta nenhuma, segurar o empate. Oh, falta! Este gajo é parvo ou... Falta o quê, mano? Ora, olha, olha, falta do Evan. Este gajo anda, sinceramente, este gajo deve comer alguma coisa no... que é mano. Anda! Foda-se, meu! Caralho, meu! Que é que foi? Oh, meu, que filho de uma... Este árbitro é um cabrão, meu! Este árbitro é um cabrão! É um cabrão! Não há outro nome, pá! Não há outro nome! Que é que foi agora? Lá se quer atrasar mais um bocadinho, palhaço, pá! Pois começa, ó, 20 segundos para se fazer um lançamento! Mete, estás-te a meter com o Maxi, ó! Oh.